Hoje com a história O Velho Índio Aimbé. Olha o índio bobo! Cadê o Roy Rogers? Numa mola! E onde é que você deixou seu cavalo, hein? E de filme de cowboy você saiu? Vocês vão ver, sua peste! Corre! Ele tá vindo atrás de nós! Teca e Sininha não podem ver o Aimbé que logo mexem com ele. Elas estranham aquele homem de pele enrugada, avermelhada, cabelos compridos, cheio de colares e pulseiras. Aimbé mora sozinho numa roça bem afastada da cidade. Fala pouco, mas presta atenção em tudo. Estão contentes, meninas? Oi, seu Teófilo. A gente estava lembrando de uma coisa engraçada. Ontem, o velho índio Aimbé saiu correndo de raiva atrás da gente. Teca, por que, que vocês atormentam tanto assim o velho Aimbé? Ah, porque ele é índio, ué. E daí? Ah, seu Teófilo, ele é esquisito. O senhor não vê as roupas que ele usa? É o bicho do mato. Burro, não sabe nada. Cada um sabe as coisas do seu jeito, Sininha. Ah, o que um coitado como aquele pode saber? Tem razão. Afinal, ele é apenas um índio e nós somos brancos. É, tem muita diferença. Ah, até que enfim o senhor concorda com a gente. Não dá nem pra comparar. É, não dá mesmo. Ah, eu ia esquecendo, Sininha. Eu tenho uma surpresa lá em casa pra vocês. Surpresa? Espera aqui que eu vou buscar, tá? Como é? Gostaram? É lindo! Eu nunca vi um prendedor de cabelo desse jeito. É feito do tronco de uma árvore que eu não me lembro o nome. Obrigada, seu Teófilo. Não agradeçam a mim. Não? Não. Agradeçam ao índio que vocês disseram que é burro, que não sabe de nada. O velho índio Aimbé? É. Foi ele quem fez. Por que resolveu dar um presente justo pra nós, que sempre estamos gozando dele? Perguntem isso pra ele. Ele está atrás de vocês. Ah, o quê? Aimbé é contente, porque agora a moça tem enfeite de índia no cabelo. Enfeite de índia? Mas essa é a última moda aqui na cidade. Eu não sabia que... Moça ainda jovem. Não sabe de muita coisa. Assim está escrito: quem não ama o irmão a quem vê, não pode amar a Deus a quem não vê. Primeira carta de São João, capítulo 4, versículo 20.